Aí tu cancela aqui, ó. Cancela lá, ó. Vai, cara. Que isso? Que isso? Que isso? Helder! Aqui é da seleção. Thank you.
está lhes oferecendo este café. Esta é uma forma de unir o presente ao passado, no reconhecimento de que somos hoje uma instituição respeitável, muito lhes devemos. E nesse momento nós temos aqui um telefonema, né? Acabam de telefonar para cá. Vejamos então do que se trata. Alô? Pode falar. Convidamos o vice-diretor desta escola, professor Miro de Sá Ferreira, para saudar os presentes. Professor Itapuã Boto Tagino, secretário executivo da Assembleia Legislativa do Estado e ex-diretor desta Casa de Ensino, professor Antônio Guilherme da Silveira, também ex-dirigente desta escola, nossa querida Zefinha, presidente da ASEP, nossa estimada amiga Alaide Chianca, ex-diretora do Departamento de Pedagogia e Apoio, caros professores, ex-professores, funcionários, amigos, companheiros. Não gostaria de denominá-los de aposentados, nem tampouco de nativos. Gostaria de chamá-los de companheiros e amigos de sempre. Estou com a missão duplamente difícil, nesta ocasião, representar o nosso diretor, que preparou esta festa com muito esmero, com muita riqueza de detalhe, mas que de repente, de última hora, foi convocado às pressas para uma audiência com o excelentíssimo senhor ministro da Educação. E lamentou muito não poder estar presente. Passou ontem à tarde comigo, se lastimando, chorando, porque não poderia estar presente nesse momento. E difícil também para mim ter que dirigir a palavra para uma plateia tão seleta, de pessoas tão ilustres, tão competentes, que poderiam estar aqui no meu lugar, cumprindo este papel nesse momento. Sei que será difícil traduzir os pensamentos e as emoções do professor Braulio, mas ele pediu-me que desse uma mensagem, que desse algumas informações e que demonstrasse o seu desejo de que este encontro fosse apenas o primeiro de uma série de outros que nós desejamos promover aqui na escola. E não fique por aqui, que não seja apenas um único, mas uma série de vários outros encontros que teremos. Aqui podemos presenciar e ver de perto o valor e a importância do reencontro, como as pessoas estão alegres, felizes, de se reencontrarem, de bater um papo, de sentir o calor humano, os companheiros que aqui por muito tempo ajudaram no crescimento dessa instituição. Quero que o professor Braulio também, neste momento, reconhecer o valor da experiência de todos aqui e pedir, até humildemente, que todos nos ajudem com a razão, com a sabedoria, com a inteligência, com a experiência que adquiriram ao longo de 20 ou 30 anos de trabalho, não diria pela idade, jamais, porque temos
jovens aqui que foram circunstancialmente forçadas a se aposentar. Mas, pelo tempo que dedicaram à instituição, pelo contributo, pelo excelente trabalho que realizaram, com muito carinho, com muito amor. Então, que essa experiência é desejo nosso, da diretoria geral, de todos que fazem a administração da escola atualmente, e que essa experiência seja transmitida, retransmitida a todos os que estão aqui no batente e na luta cotidiana. Agradecemos também pela ajuda que todos deram na travessia durante esses 84 anos de fundação da nossa escola. Se temos hoje uma escola padrão invejável, se temos uma escola de alta qualidade de ensino, se temos uma escola que é reconhecida estadual, nacional e internacionalmente, até internacionalmente, ou estrangeiros que nos visitam, é porque devemos tudo isso ao esforço, ao contributo, ao valioso e valoroso trabalho de todos os nossos companheiros que nos ajudaram nessa travessia, nessa passagem. E serve também de grande exemplo para todos nós que estamos hoje à frente da escola, para que possamos elevá-la finalmente ao reino celestial, porque no reino terrestre nós já estamos, nós já somos uma escola federal, mas precisamos ultrapassar o seu último estágio, ou seja, precisamos transformá-la num Centro Federal de Educação Tecnológica. Inclusive, demonstraram muita capacidade de flexibilidade, de adaptação, de ajuste às transformações sociais, porque passamos ao longo desse período. Então, para que possamos nos espelhar no exemplo de vocês e tantos outros, alguns até que já se foram, nós precisamos manter mais firme esse laço de amizade, esse laço de companheirismo, com a presença de todos aqui na escola. Para isso, o professor Brown, inclusive, pedimos também o sugerido que colocássemos a escola à disposição em todos os seus equipamentos. Poderão todos os nossos companheiros utilizar as nossas quadras de esporte, o nosso ginásio, para aquele grupo é matinal, ou quem sabe até a noite. É claro que temos um acompanhamento médico, temos pessoas que já têm experiência na área e poderão ajudá-los nisso. Organizar grupos que poderão, através do voluntariado, também colaborar com projetos da escola. A escola está aberta, pronta para recebê-los de dia e de noite, a qualquer hora, de senhores e senhoras, assim desejados. Não queremos impor programas, queremos que vocês se agrupem, se organizem e planejem as atividades e assim utilizem o nosso estabelecimento de ensino como se estivessem nas suas próprias residências. Teremos também o gabinete médico e odontológico, a partir da inauguração, a nova unidade à disposição dos senhores, é um desejo do nosso diretor, que isto aconteça, e toda a administração está assim apoiando. Para finalizar, tomara muita emoção, gostaria de dizer também de minha parte, que o professor Brau tentou dizer isso por telefone, infelizmente não foi possível. E que há um valor bem maior que nos une, que nos liga, que é o valor da inteligência e da sabedoria que todos têm para nos dar. E assim, isso tudo é que é feita a saga e a história dos homens. Muito obrigado. Suco e o café na mesa. Agora, quanto às outras coisas, vocês, por favor, se dirigam àquela mesa.